Olá! Esta é a primeira edição do Se Liga, um programa semanal que vai trazer para você, estudante, as informações mais importantes do IFPR e as principais notícias sobre o dia a dia dos alunos nos 25 campi da instituição. Vamos aos destaques de hoje! Você já recebeu o caderno institucional, esse que aparece aqui ao lado? O material foi desenvolvido para divulgar informações sobre IFPR. São dois modelos, um para servidores e outro para os estudantes, com dados específicos para cada público. Os estudantes encontram informações sobre assistência estudantil, sistema de bibliotecas, além da organização do IFPR. Você gostou? Conta pra gente aqui nos comentários o que você achou. Até o dia 24 de maio, o IFPR está realizando audiências públicas nos campi. As reuniões têm como objetivo ouvir a comunidade para a construção do Plano de Desenvolvimento Institucional, o PDI. O documento vai guiar todas as ações do IFPR entre os anos de 2019 e 2023. Na próxima semana, os campi de Pitanga, Ivaiporã e Irati recebem as audiências públicas. O calendário completo das reuniões pode ser consultado no link que está aparecendo aqui embaixo. A contribuição dos estudantes é muito importante. O futuro do IFPR está na sua voz. A técnica em processos fotográficos Amanda Sartor, egressa do Campus Curitiba, está com a exposição fotográfica Harmonia, em cartaz no Museu da Imagem e do Som, na capital paranaense. A exposição faz parte das ações que comemoram o Mês da Mulher. A exposição Harmonia, ela foi feita, ela começou no ano passado, eu tirei essas fotos com os modelos, são quatro modelos, e eu não tinha de início a intenção de expor num museu, era mais um projeto pessoal. Acho que processos fotográficos abriu a minha mente, assim. Basicamente, eu entrei no mundo da fotografia, que é uma coisa para mim muito interna e muito, muito complexa ao mesmo tempo, que me fez ver as coisas de uma forma diferente. Assim, eu vi o mundo de forma bem menor e isso expandiu. Acho que ter feito o curso expandiu a minha visão e tanto na... no lado da arte, quanto no lado pessoal, quanto ao autoconhecimento. Enfim, tenho conhecido pessoas maravilhosas nessa área por causa do curso. E eu fiquei super feliz de... Alguns dias eu fui lá no IFPR para conversar com o pessoal de processos fotográficos, na turma de moda da professora Jussiane. E foi super legal, a gente teve uma troca muito boa e eu me senti muito feliz voltando a casa, assim, foi bem legal. A exposição fica aberta à visitação até o dia 1º de abril. A entrada é gratuita. Esta foi a primeira edição do Se Liga. Se você gostou, curta este vídeo, compartilhe com seus colegas. Para não perder as novidades, aperte o sininho. Nos vemos na próxima semana.